Quem transa nessa porra? Dá o cu pra mim, lá. Você tem alguma coisa contra o pinto? Não, mas pra falar aqui que o pinto é de sair, então para de vomitar. Mas é o pintinho, o pintinho. É. Ah, o pinto da galinha. Mas eu queria que fosse pinto de quem? Que é pesado, pô. Eu já transei com mulher na balada. No banheiro. Oh,
Dream Cars and Dance Productions.